beleza? Seja bem-vindo ou bem-vinda a mais uma aula do nosso curso Redação em Movimento. O primeiro curso de repertório sociocultural do YouTube, totalmente gratuito e completo. Completo porque eu já te ensinei o que é repertório sociocultural, qual a importância dele para a redação e para a sua vida, quais são os tipos existentes. Nós agora estamos navegando por todas as áreas do conhecimento que são reconhecidas pela banca do Enem como repertório legitimado, e a aula de hoje é a última área do conhecimento. Pois é, o nosso curso está chegando ao fim, mas não acabou, porque depois dessa aula você também vai aprender a como ser pertinente e produtivo com relação a todos esses repertórios. Então, ó, vem comigo se você chegou aqui pela primeira vez. Muito prazer, eu sou a Ana Luísa, inscreva-se no canal e bora lá. Poxinha, nossa última área do conhecimento reconhecida como repertório legitimado pela banca do Enem é a de pesquisas, dados estatísticos e notícia. Eu deixei essa por último justamente porque a gente precisa ter um certo cuidado com ela, porque as notícias estão sempre sendo atualizadas. Mas isso não quer dizer que você não possa utilizá-las, tá? É só manter a atenção, procurar colocar o ano que foi feita essa pesquisa, por exemplo, e assim não teremos problema. Como elas são sempre atualizadas, é mais difícil a gente estudar de forma estratégica, diferentemente das outras áreas, por exemplo, um fato histórico, né, uma música, um livro, que a gente consegue facilmente relacionar, e isso não vai ser alterado. Então, se você ficou animado, vem comigo conhecer o lugar que eu separei para a gente fazer a nossa aula de hoje. Para fazer o vídeo de pesquisas, dados estatísticos e notícias para usar na redação, eu estou na Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ. Por ser considerada mundialmente e reconhecida como um excelente centro de pesquisas e de ensino no Brasil, ela foi a primeira oficial instituição de ensino superior do país, inaugurada lá em 1792, mas somente transformada em universidade em 1920, há 100 anos atrás. A nível de curiosidade, dentre os diversos projetos que essa universidade executa, temos aqui o Lab Oceano, um tanque de oceano que simula as características do ambiente marítimo e fenômenos que ocorrem somente a 2 mil metros de profundidade. Esse projeto é muito importante para o Brasil, já que todas as nossas reservas, aliás, 90% das nossas reservas de petróleo estão no fundo do mar. Igual a esse projeto, temos apenas dois no mundo, um na Noruega e outro na Holanda. Poxinha, outro ponto importante que você precisa ter muita atenção é que essa área do conhecimento costuma aparecer nos textos motivadores. Às vezes aparece um gráfico que você vai precisar interpretar e retirar dali um dado, por exemplo, assim como a Constituição. Lembra que eu falei na oitava aula que ela também costuma aparecer nos textos motivadores? E aí você precisa lembrar da nossa segunda aula. Não quer dizer que você não possa utilizar, mas é um repertório que está baseado, se você parafrasear, ele vai estar baseado nos textos motivadores, e se você copiar, vai estar com cópia dos textos motivadores, então está limitando a sua nota. Isso não quer dizer que você não possa utilizar, mas lembre-se, tente parafrasear e utilizar também outras áreas do conhecimento em outros parágrafos do seu texto, para que assim você alcance a nota máxima. Mas fique tranquilo, porque na próxima aula eu vou te ensinar direitinho como fazer isso. Mas poxa, Lulu, quer dizer então que eu posso utilizar um repertório dos meus textos motivadores? Calma aí, esse é assunto para a nossa próxima aula, que eu vou te ensinar como ser pertinente e produtivo com relação ao repertório. Mas brevemente aqui, o ideal é que você utilize três áreas do conhecimento no seu texto. Eu estou adiantando, ó. E se você utilizou duas do seu curso, do nosso curso aqui, e quiser utilizar uma do seu texto motivador, mas parafraseando, não vai ter problema nenhum. Então agora roda a vinheta que eu vou trazer pesquisas, dados e notícias para cada um dos nossos 10 eixos temáticos. Oh, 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 oh.
coxinha para o nosso primeiro eixo, que como sempre é saúde. E de acordo com a Organização Mundial da Saúde, o parâmetro ideal de atenção à saúde é de um médico a cada 1.000 habitantes. E o Brasil supera essa expectativa. Hoje existem cerca de 2 médicos para cada 1.000 habitantes. Mas o erro está na sua distribuição no território nacional, onde a sua maior concentração está nos estados mais ricos. Eu sei que o esperado para esse eixo era que eu trouxesse algo relacionado à pandemia, mas eu quis trazer de forma mais ampla para que daqui a anos vocês também consigam usar essa pesquisa. Poxinha, para o nosso segundo eixo, que é desigualdade, segundo o relatório de desenvolvimento humano de 2019, cerca de 10% da população concentra 42% da renda do país, o que é alarmante a desigualdade social. Poxinha, para o eixo preconceito, eu separei uma pesquisa feita pelo IBGE, que fala sobre as taxas de homicídio no país, que não diminuíram entre 2012 e 2017. Mas, poxa, Lulu, por que você está usando para preconceito? Porque as chances de homicídio entre negros e pardos é 2,7% maior do que brancos. Então é um preconceito alarmante, você até consegue usar também para o eixo violência, mas principalmente para o preconceito. Para o eixo educação, de acordo com a Pesquisa Nacional de Análise do Domicílio Contínua, em 2019, a taxa de analfabetismo no país era de 6,6%. Uma excelente pesquisa para você utilizar para esse eixo. Poxinha, para o eixo tecnologia, eu separei uma pesquisa feita pelo IBGE em 2018, que diz que cerca de 46 milhões de brasileiros não tinham acesso à internet nesse período. É claro que a tecnologia não se resume somente à internet, mas é uma das principais e mais fáceis da gente lembrar para utilizar na redação. Para o eixo política, de acordo com pesquisa feita pelo G1, 20% da população brasileira não foi votar em 2018. Isso equivale a quase 30 milhões de pessoas aptas à votação. Então foi a pesquisa mais ampla que eu achei para esse eixo. Para o eixo cultura, eu separei uma pesquisa feita pelo IBGE de 2019, que mostra como é desigual o acesso à cultura e ao lazer. Cerca de 44% das pessoas negras ou pardas não têm cinemas nas suas cidades, contra 34% das pessoas brancas, demonstrando também uma desigualdade. Para o eixo violência, de acordo com o G1, o Brasil teve um aumento de 6% no número de assassinatos, mesmo com a pandemia, no primeiro semestre de 2020. Poxinha, para falar sobre trabalho, eu separei 2 pesquisas. A primeira, de acordo com o IBGE, diz que o desemprego avançou em 11 estados no segundo trimestre de 2020. E a segunda diz que 11 milhões de jovens não estudam nem trabalham no Brasil. Então você escolha a que melhor se enquadra para o seu contexto para utilizar. Poxinha, para o meio ambiente, de acordo com o Sistema Integrado de Planejamento e Orçamento, o Ministério do Meio Ambiente não gastou nem 1% do orçamento para a preservação do meio ambiente. Inclusive, tinha em caixa mais de 20 milhões e gastou cerca de um pouquinho mais de 100 mil. Enquanto isso, o Pantanal está ardendo em chamas e a taxa de desmatamento na Amazônia bate recordes. E chegamos ao fim de mais uma aula, Poxinha. Essa é mais do que especial porque chegamos ao fim de todas as áreas do conhecimento que são reconhecidas como repertório legitimado pela banca do Enem. Agora, sem dúvidas, você tem muito repertório para qualquer tema, né? Bom, eu espero que você tenha percebido que tudo nesse curso é repertório sociocultural, desde as curiosidades que eu trouxe de cada lugar, de cada área, até de fato cada conteúdo para cada eixo temático. E nós tratamos em todo esse curso 10 principais eixos temáticos que têm maiores chances de cair na redação do Enem, né? Bom, também quero que você saiba que não existe área do conhecimento que vale mais ponto do que outra. Não precisa se preocupar. Isso significa que você vai pegar as que você mais se identifica para treinar. Mas isso é o assunto da nossa última aula, a próxima, porque o nosso curso ainda não chegou ao fim. Vou te ensinar o que fazer com tudo isso, como estudar de forma estratégica e como aplicar no seu texto. Então é isso, eu espero que você tenha gostado, que tenha curtido. Deixa aquele super like, compartilha com todos os amigos. Um beijo e até a próxima aula.